يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Respeitados irmãos, o nosso tema para hoje é sobre a casa de Arqam ibn Abil Arqam. O que que esta casa tem a ver conosco? Quem foi Al-Arqam ibn Abil Arqam? E por que que o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam escolheu precisamente a casa de Arqam ibn Abil Arqam? Estimados irmãos, quando voltamos para os livros de Sirat, que nos falam da biografia do nosso amado e querido Nabi Muhammad alaihi salatu wa salam, aí encontramos que nos primórdios desta missão profética da propagação do Islam, quando o Nabi sallallahu alaihi wasallam estava a criar o primeiro núcleo de muçulmanos, o Nabi alaihi salatu wasallam encontrava-se com os seus companheiros na casa de Arqam ibn Abil Arqam. E ela, onde o Nabi alaihi salatu wassalam, através da revelação divina, através do seu exemplo, instruía os primeiros muçulmanos, educava os primeiros muçulmanos. Esta casa estava localizada precisamente por detrás do Monte As-Safa. Os peregrinos conhecem o que é o Monte As-Safa, As-Safa ou Al-Marwa. Então, por detrás do Monte As-Safa estava localizada esta casa. E por que que o Nabi alaihi salatu wassalam encontrava-se com os seus companheiros nesta casa de Arqam ibn Abil Arqam? O Nabi alaihi salatu wassalam, enquanto propagava o Islam, sabia que dessa propagação advinha a hostilidade de Quraysh contra esta nova religião e a nova maneira de ser. E Quraysh não suportava sequer esta nova forma de ser, esta nova religião, porque constituía um perigo e uma ameaça para a sua própria estabilidade, para a sua própria tradição, religião, maneira de ser. Então, o Nabi sallallahu alaihi wasallam estava numa fase em que estava a preparar o primeiro núcleo. Então, precisava de estar num lugar distante da zona de movimentação de Quraysh, uma zona tranquila, um lugar seguro para poder ensinar os seus sahabas o Islam. Daí vem a escolha da casa de Arqam ibn Abil Arqam. Mas esta casa não foi escolhida aleatoriamente. Há fatores que mostram que esta casa foi estrategicamente escolhida pelo Nabi alaihi salatu wassalam. Estimados irmãos, porque o Nabi alaihi salatu wassalam já previa que qualquer ajuntamento dos muçulmanos, se chegasse ao conhecimento de Quraysh, Quraysh não iria pensar nem duas vezes, ia procurar acabar com esse ajuntamento. Então, quais foram os fatores de segurança que o Nabi alaihi salatu wassalam procurou na escolha da casa de Arqam ibn Abil Arqam?
Mesmo que Quraysh procurasse saber onde é que o Nabi alaihi salatu wassalam se encontrava com os seus companheiros, até descobrir levaria muito tempo. Então, estimados irmãos, a escolha desta casa teve três fatores que jogaram um papel fundamental nessa escolha. Primeiro, Arqam ibn Abil Arqam, o seu verdadeiro nome é Abd Manaf. Atenção, não devemos confundir aqui Arqam com Abd Manaf, o ancestral de Quraysh. Arqam é da tribo de Banu Makhzum. O Nabi alaihi salatu wassalam é da tribo de Banu Hashim. Estas duas famílias pertencem à tribo de Quraysh. Portanto, são duas famílias, Banu Makhzum e Banu Hashim. Khalid ibn al-Walid, Abu Jahl, Abu Sufyan pertencem à família de Banu Makhzum. O Nabi alayhi salatu wassalam pertence à família de Banu Hashim. No passado, entre estas duas famílias, Banu Makhzum e Banu Hashim, havia uma disputa pelo poder de Mecca. Havia uma disputa. Banu Makhzum era uma família abastada. Banu Hashim era uma família muito mais piedosa. Estava mais ligada às questões religiosas. Banu Makhzum era diferente. Eram mais homens de negócio. Então tinham um poderio financeiro. Mas, entretanto, cada uma das famílias queria deter o poder sobre Mecca. E esse poder significava poder sobre toda a Península Arábica. Então havia esta disputa. Então sempre houveram guerras. Entretanto, quando já estavam prestes, pelo menos para a família Banu Makhzum, quando já pensava que tinha o poder sobre Banu Hashim, foi precisamente neste momento que Allah subhanahu wa ta'ala escolheu o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam da família Banu Hashim para fazer dele o seu mensageiro. E Banu Makhzum perdeu. E eles não se esqueceram disso. É por isso que Abu Sufyan certa vez perguntava ao Abu Jahl: então tu achas demais que da família de Banu Hashim venha um profeta? Abu Jahl respondeu dizendo: veja, nós disputávamos este poder, eles tinham dinheiro, aliás, nós temos dinheiro e eles também têm dinheiro, eles têm esta a vantagem social, nós também temos. Quando já estávamos em pé de igualdade, de repente surge naquela família um profeta. Quando é que nós vamos alcançar isso? É por isso que eles rejeitaram o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Então, estimados irmãos, a família de Banu Makhzum foram adversários naturais da família de Banu Hashim. Mas o que acontece é que da família de Banu Makhzum, um homem chamado Arqam ibn Abil Arqam abraça o Islam através de Abu Bakr Siddiq. Vejam, então, por esta razão, Al-Arqam ibn Abil Arqam, quando abraça o Islam, o seu Islam não era conhecido no Quraysh. Ninguém sabia que ele havia abraçado o Islam. Então, este foi o primeiro fator que fez com que o Nabi alayhi salatu wassalam escolhesse a casa de Arqam ibn Abil Arqam. Sabem por que, estimados irmãos? É que se Quraysh pensasse em procurar o Nabi alayhi salatu wassalam e seus companheiros, procuravam em qualquer lugar e nunca iriam pensar procurá-lo na casa de Arqam ibn Abil Arqam, por causa desta rivalidade histórica, porque significaria que o Nabi encontra-se com seus companheiros no seio do inimigo. Então, se alguém
viesse e dissesse, olha, ele encontra-se na casa de Arqam, Quraysh próprio iria desmentir, não é possível. Aqueles são adversários naturais. Não é possível que ele se encontre lá com seus companheiros. O segundo fator é que Arqam, Ibn Abi al-Arqam, quando abraçou o Islã, acabava de sair da casa da adolescência para a juventude, tinha 16 anos apenas. Então, Quraysh, se procurasse pelo Nabi, poderia procurar nas casas dos grandes companheiros do Nabi, como Umar, como Abu Bakr al-Siddiq, menos na casa de um miúdo de 16 anos. Estratégia. Terceiro fator, estimados irmãos, Arqam, a casa de Arqam, estava muito distante da zona de atividade de Quraysh. Não chamava muita atenção. Então, Nabi encontrava-se lá. Poderiam pensar em qualquer lugar, menos nesta casa. Então, naquela casa, o Nabi, alaihi salatu wassalam, encontrava-se com os seus companheiros e ensinava-lhes o din. Foi a primeira escola, a primeira escola do Islã, se quisermos, a primeira madrasa. Portanto, a madrasa tem este papel de educar o homem novo, o muçulmano novo, comprometido com o seu din. Mas aquilo que nos interessa, estimados irmãos, não é o fato de o Nabi encontrar-se com seus companheiros na casa de Arqam ibn Abi al-Arqam. Não é nada disso. O que nós queremos abordar hoje é qual era a metodologia que o Nabi sallallahu alaihi wasallam usava para ensinar os seus sahabas o Islã. É que conhecendo essa metodologia poderá nos ajudar a alavancarmos as nossas madrasas e não só, a criarmos, a transformarmos as nossas casas em madrasa. Porque pelos vistos, parece que desenvolvemos a ideia de que madrasa é só para crianças. Os adultos já não precisam de madrasa. E isto é um erro. Todo muçulmano, independentemente da sua idade, precisa de ter madrasa. É por isso que nós, neste masjid, duas vezes por semana, temos aulas para adultos. Estudam fiqh, estudam sirat, e por aí em diante. E aqui aproveitamos fazer este convite para que as pessoas, dependendo da sua disponibilidade, venham aprender. E aí vão ver, estimados irmãos, que muitas daquelas perguntas que nos fazem na porta, lá vão encontrar a resposta detalhada. O que nós queremos é que os muçulmanos não adotem um sistema de aprender o din do tipo takeaway. É preciso conhecer as coisas com suas bases. Então, qual era a metodologia que o Nabi alaihi salatu wassalam usava para ensinar os seus sahabas o Islã? Primeiro vamos falar das características desta metodologia. Esta metodologia tinha as seguintes características. Era uma metodologia profundamente limpa, pura. Isto é, não tinha misturas com as filosofias dos homens. Não tinha nenhuma mistura. Quer dizer, na metodologia do Nabi alaihi salatu wassalam, todas as matérias que eram apreendidas pelos sahabas, você não encontrava lá palavras de Aristóteles, palavras de Mahatma Gandhi, palavras não sei de filósofo tal, não sei de engenheiro tal, não. Nada disso havia. Era uma metodologia pura, limpa, das filosofias humanas. A segunda característica, esta metodologia, naquela fase, era a única fonte de conhecimento que os muçulmanos tinham, através do Corão e da tradição do próprio Nabi alaihi salatu wassalam. Corão e Sunnah. Tudo que eles aprendiam, que isto é din, tinha os seus fundamentos no Corão, que era revelado, e no Sunnah.
que era a prática do Nabi alayhi salatu wassalam. A terceira característica era uma metodologia muito simples. Não tinha especulações do tipo, chefe, vinho feito de uva é haram. Você diz que é haram. Está bem. Mas se esta uva vem da Arábia Saudita, qual a diferença? Vinho é vinho. Venha de onde vier. É haram. As pessoas naquela altura não especulavam assim. Não arranjavam subterfúgios. Nós aqui elencamos estas três características. Há mais, mas o tempo não está a nosso favor. Então vamos diretamente apreciar o conteúdo dessa metodologia. Na verdade, a metodologia que o Nabi alayhi salatu wassalam usou naquele período para preparar os muçulmanos dividia-se em duas partes, se quisermos, em duas dimensões. Tinha a parte teórica e tinha a prática. A parte teórica dividia-se em três elementos fundamentais. O primeiro aspecto nesta metodologia é que o Nabi alayhi salatu wassalam instruía os seus companheiros através do aqida, da crença em Allah. E quando falamos da crença, há três coisas fundamentais que toda a mensagem do Corão naquele período girava em torno destes três elementos. Porque sabem, estimados irmãos, o problema das pessoas não é de saberem que Allah existe ou não existe. Isso até os kafirs sabem. Mas o que o Islã veio fazer é de ensinar as pessoas as qualidades de Allah, o verdadeiro Deus que deve ser venerado e adorado. Porque aí sim havia problema. Os kafirs em Mecca, eles também sabiam que Allah existe. Por isso mesmo o Corão revela-nos, diz: وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَيَقُولُنَّ اللَّهِ. Se lhes perguntares quem foi que criou os céus e a terra, certamente que eles dirão Allah. Mas entretanto não eram muçulmanos, mas sabiam que Allah existe. A verdade é que este grupo de pessoas que acredita, como aconteceu no tempo do comunismo, de que Deus não existe, sempre foi uma minoria ao longo da história. Mas a maioria conhece Allah, acredita em Allah. Mas de que maneira? Uns acreditam que ele está dividido em três partes e que uma parte desceu a terra e se transformou em carne, depois subiu. Isto é uma forma de conceber Allah. Outros acreditam que Allah está repartido em todos os lugares, portanto tudo nesta natureza é divino. E nós também muçulmanos entramos por essa via e dissemos que Allah está em todo lugar. E eu perguntaria aos estimados irmãos, o meu bolso é lugar, mas Allah não está aqui. O que é que ele próprio disse? Amintum man fis sama, acaso estáis seguros em relação àquele que está no céu? Ele próprio diz que está no céu. Como é que você diz que está em todo lugar? É verdade, com o seu conhecimento ele abarca todos os lugares, mas ele propriamente já disse onde é que está. Então, o que o Islã fez foi de ensinar os muçulmanos que Allah, isto é, limpar a concepção que as pessoas tinham em relação a Allah, uma concepção errada. É por esta razão que o Corão nesta fase era revelado a falar das características de Allah, a falar das qualidades de Allah, a falar dos nomes e atributos de Allah. Ele é misericordioso, ele é poderoso e por aí em diante. A segunda questão, ainda estamos no primeiro aspecto, educar os muçulmanos através do aqidah significa conhecer corretamente quem é Allah. A segunda questão, conhecer corretamente quem é o mensageiro de Allah e conhecer a diferença entre Allah e o seu mensageiro.
Mensageiro é mensageiro, Allah é Allah, não pode haver aqui nenhuma mistura. Quer dizer, outros povos confundiram Allah com seus mensageiros e adoraram os mensageiros como se fosse o próprio Allah. É isto que o Islã veio corrigir. A terceira questão, neste primeiro aspecto, foi conhecer detalhes importantes acerca da vida do além depois da morte. Qiyamah. Por isso mesmo, estimados irmãos, todo o Coran que foi revelado naquele período em Meca falava destas três coisas: conhecer Allah corretamente, conhecer o Nabi Muhammad a.s. corretamente e ter detalhes importantes acerca do Qiyamah, porque é o futuro que vamos encarar. Agora vamos dizer, nos nossos dias, só as crianças nas madraças é que precisam aprender isto, ou os adultos também precisam? Então temos que ter até aulas domiciliárias nas nossas casas. Queremos educar nossos filhos islamicamente, começamos por estes aspectos. Porque até hoje, mesmo entre nós muçulmanos, temos uma concepção errada acerca de Allah. É por isso que quando perdemos um ente querido, se encontra muçulmano. Dizem, mas o que é que eu fiz a Allah? Não podia levar outra pessoa, tinha que levar o meu filho. É uma concepção errada. Às vezes encontramos nossas irmãs, quando casam com um homem crente, também elas põem hijab e começam a fazer o salat. No dia que há conflitos conjugais e há separação, ela também separa-se do dini, dá talaka ao dini, tira hijab, deixa o salat e diz uma nova vida. Então estava a adorar o marido ou estava a adorar Allah? Isso resulta de quê? Da falta de entendimento sobre estas três questões que acabei aqui de mencionar. Então, este foi o primeiro aspecto. O outro aspecto, o Nabi alayhi salatu wassalam educava e instruía os seus companheiros através do comportamento excelente. Isto é, Nabi alayhi salatu wassalam deu grande valor, conferiu grande importância à questão da moral e ética, até que resumiu toda a sua mensagem em volta deste tópico e disse: Innama bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq. Eu fui enviado tão somente para completar as boas maneiras. É que qualquer nação que não tenha o respeito, que não tenha a sua vida assente sobre a ética e moral, é uma sociedade fadada ao fracasso, vai se extinguir por si só. É o que estamos a assistir hoje. É por isso que o Nabi alayhi salatu wassalam dizia: Iza lam tastahi fasna' ma shi't. Se não tens vergonha, faça o que quiseres. Hoje nós aprendemos no din que não podemos bisbilhotar, não podemos falar mal deste. Hoje, por causa das redes sociais, as pessoas pensam que lá nas redes sociais é halal expor a própria vida. A pessoa tem problemas com alguém, não vai ter com ele para resolver, vai resolver via redes sociais. Este é um fenômeno que está a surgir também agora. Por quê? Porque a nossa sociedade não está assente sobre valores nobres da moral e da ética. Não há. Então, o Nabi alayhi salatu wassalam instruiu seus sahabas e eles olhavam para a moral e a ética como religião. Hoje, se alguém apanha carteira, uma carteira aí, caiu de alguém, o que é que ele diz? Não diz que ele não se preocupa em identificar aquilo para devolver ao dono. O que é que diz? Escolha, tive sorte hoje que vocês nem imaginam. O duá que eu fiz quando fui dormir é de voltar a fazer. Isso é sorte? Isso não é sorte. Vai numa loja, compra um produto e o dono da loja, por erro, dá-lhe o troco a mais do que pagou. Quando sai, descobre que não, eu não pedi, ele é que deu. Qual é o problema? E chamamos isso de sorte. Isso é falta de ética e moral. O terceiro ponto, estimados irmãos, nós estamos a resumir. O Nabi alayhi salatu wassalam instruía os seus sahabas através da história. É por esta razão que nesta fase
encontramos muitos surats revelados a falar da história dos anteriores profetas com seus povos. Aquelas histórias que vêm ali no Coran, história de Nabi Ibrahim, Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Lut, com seus povos, por aí em diante, histórias de Luqman, não é para passar tempo, é para tirar lições. Sabem porquê, estimados irmãos? É que o estudo da história permite-nos perspectivar o nosso futuro. E isso permite-nos conhecer que Allah subhanahu wa ta'ala criou neste universo leis. Se nós violarmos essas leis desencadeiam sobre nós as respectivas consequências. Hoje nós muçulmanos estamos a perder quase em tudo e nunca sentamos para nos questionarmos. Por que estamos a perder? Por que hoje a nação muçulmana já não é mais respeitada no mundo? Não estamos a estudar as causas disso. Os outros conseguem. Nós ainda estamos onde estamos. Não avançamos. Por quê? Porque não conhecemos. Então, é preciso conhecer a história, estimados irmãos. Estudar a história dos profetas. Portanto, quando eles venceram, há causas para vencer. Alguns povos que foram aniquilados, também houveram causas. Quando Allah nos fala no Coran al-Karim, no Surat Saba, da destruição da barragem de Saba, no Iêmen, há causas. O que é que aconteceu? Aquele povo chegou a uma altura em que vivia na graça de Allah. E eles atribuíram isso ao seu próprio mérito e começaram a criar corrupção. A corrupção levou ao desaparecimento da sua civilização. Hoje temos ou não temos corrupção? Temos. Então, estimados irmãos, esta era a parte teórica. Mas rapidamente vamos entrar já para a parte prática dessa metodologia. É que os muçulmanos, enquanto aprendiam teoricamente, tinham que ao mesmo tempo transformar essas lições numa prática concreta. Não era só estudar para encher as cabeças, mas era preciso criar um ambiente onde aquilo que foi estudado teoricamente pudesse ganhar vida. E nesta parte prática, como é que o Nabi alayhi salatu wassalam instruía os seus companheiros, pelo menos neste período, no início do da'wah? Três coisas. A primeira coisa era o salat. Se nós olharmos para a preparação dos sahabas, feita pelo Nabi alayhi salatu wassalam, em todas as suas etapas, não houve etapa nenhuma que não teve o salat. É verdade que no início, antes do estabelecimento dos cinco salates, eles tinham dois rakats ao amanhecer e dois rakats ao entardecer. Então, educava através do salat. Depois do Isra al-Mi'raj, então Allah estabeleceu os cinco salates diários. O salat nunca faltou, porque é o elo de ligação entre nós e o nosso Criador. E é sobre o salat que o Nabi alayhi salatu wassalam dizia: as-salatu imadu din. Salat é o pilar do din. Aquele que manter esse pilar, então terá mantido o Islam. E aquele que deixar desmoronar esse pilar, também o seu din terá desmoronado. Agora a pergunta é: quantos muçulmanos hoje perderam o seu din quando deixaram de fazer salat? Se nós quiséssemos fazer um estudo de estatísticas de muçulmanos que não fazem salat, quantos temos nas nossas casas? Se pedíssemos para cada um trazer-nos uma lista de membros da sua família que não fazem salat, então levássemos todos esses muçulmanos que não fazem salat, seriam suficientes para preparar um exército e libertar a Palestina. Estimados irmãos, o salat nunca faltou. Se você não tem salat, qual é o dini que tens?
Então, salat nunca faltou, os muçulmanos sempre fizeram salat. E neste salat, vamos já para a segunda questão, era o Qiyam al-Layl, tahajjud. O tahajjud no início do Islam era obrigatório para todos. Allah subhanahu wa ta'ala tornou obrigatório durante um ano que eles fizeram salat até seus pés incharem. Nós só 20 rakats às vezes no salat e tarawih, e depois começamos a reclamar. E os sofos vão reduzindo. Voltam a encher quando chega dia 27 de Ramadan. Já para finalizar o jejum. Eles faziam salat todos os dias, era obrigatório. Um ano depois, Allah subhanahu wa ta'ala revogou. O salat tahajjud continuou obrigatório para o Nabi alayhi salatu wassalam e facultativo para os muçulmanos. Mas mesmo assim nunca deixaram. Estimados irmãos, tahajjud é uma grande escola espiritual. E por último, era o sacrifício. Aprender a sacrificar pelo din. E este sacrifício, estimados irmãos, os sahabas aprenderam a sacrificar tudo o que tinham. Seus bens, suas terras, suas famílias, a sua própria vida em prol do Islam, o seu tempo, a sua inteligência, a sua experiência, tudo em prol do Islam. Por esta razão, os sahabas, quando chegou o momento de fazer hijra, não pensaram duas vezes, nem convocaram seus familiares para estudar o caso, se dá ou não dá. Largaram tudo e foram para Medina. Abu Bakr al-Siddiq vinha com todos os seus bens, ao ponto do profeta perguntar: Ma tarakta li ahlika ya Abu Bakr? O que é que tu deixaste para a tua família, ou Abu Bakr? Se ele trouxe tudo. E o homem respondia: Taraktu lahum Allah wa Rasula. Deixei para eles Allah e o seu mensageiro. Que alguém experimente fazer isso hoje, para ver se não vão lhe pedir talaq. Hoje, nas nossas famílias, quando fazemos nossos orçamentos familiares, deixamos alguma parte reservada para o din? O que é que nós gastamos para o din? Mas eles aprenderam. E qualquer nação que não sabe sacrificar aquilo que tem em prol da sua causa, não pode vencer. Uma pessoa que não tem uma causa pela qual até pode morrer, essa até pode vender o seu país. Não tem nada a perder, porque tudo para ele reduz-se ao seu interesse particular. A partir daí, vende o seu povo, vende sua nação, vende sua pátria, só para ele estar bem. Porque não está preparado. Os primeiros sahabas, os primeiros muçulmanos sacrificaram tudo que tinham, mas tudo mesmo, em prol deste din. Muitos deles morreram fora dos seus de Mecca e Medina, em prol deste din. Será que nós muçulmanos de hoje estamos preparados para isso? Não. Isso não cai do céu. Prepara-se. Então, o que significa que nós precisamos reestruturar as nossas madraças, mas também transformarmos as nossas casas em madraças onde crianças e adultos aprendem este Islam, tal como o Nabi alayhi salatu wassalam ensinou seus companheiros, se é que queremos algum futuro para este din. Se é que queremos sair daqui do dunya com esta responsabilidade e perante Allah sermos recompensados porque trabalhamos em prol do din. Agora, enquanto o din continuar no segundo plano, enquanto continuarmos frios em relação a este din, enquanto continuarmos a pensar que é normal se faço salat ou não faço, dá na mesma, enquanto continuarmos a privilegiar uma educação anti-islâmica para os nossos filhos, porque as nossas filhas, as roupas que vestem, nós é que compramos. A sociedade que temos, nós é que criamos. Enquanto continuarmos assim, estimados irmãos, não temos nada. E não podemos dizer, olha, mas o que é que nós vamos fazer se não temos nada? Só para terminar, estimados irmãos,
Quero vos contar uma passagem que muitos até dos nossos álimos formados na Arábia Saudita sabem muito bem dessa história. No tempo em que o poder socialista estava no auge, antiga Rússia socialista, decretaram banir o Islã por completo. Era expressamente proibido e havia vigilância forte nas casas. O que acontece? O bloco socialista desmoronou. Depois há uma abertura. Alguns daqueles muçulmanos russos saem à procura do conhecimento. Outros foram para o Sudão, outros foram para a Arábia Saudita estudar o dinho. Só que quando lá chegassem, não passavam por aquilo que nós passávamos. Primeiro, língua árabe, aprender a língua, depois fazer o curso. Eles vinham diretamente para as faculdades. Já sabia recitar o Corão, falava a língua árabe, conhecia. E quando fossem questionados, mas vocês quando é que aprenderam? Nós estamos a vir de países também que não falam árabe, mas então temos que aprender aqui. E vocês não precisam aprender. Onde é que aprenderam? No tempo dos nossos pais, quando o Islã foi banido lá, os nossos pais decidiram, dentro das suas casas, fazerem madraças nas caves. Passamos o tempo todo a aprender este dino. Porque era um povo determinado. Se aquilo que aconteceu na União Soviética acontecesse conosco, o Islã já teria desaparecido há muito tempo. Se até agora que não há ninguém que nos ameaça com arma, se você fizer salat vai morrer. Mesmo assim não conseguimos fazer. E se alguém nos ameaçasse, que tal? Talvez até usássemos isso como pretexto. Já falando, anda cá me ameaçar para não fazer salat. É só olhar para os nossos casamentos, estimados irmãos. Quando se faz plano para o casamento, não se equaciona o horário de salat. O noivo e a noiva não fazem salat. Os convidados não fazem salat. A única coisa que fazem quando fazem nikah na mesquita é chegar, alguns fazem salat, outros ficam fora. Depois do salat, então vai-se fazer o nikah, então é quando eles decidem dar-nos uma sobremesa, barulho. Só. Você não consegue fazer nem sunnah, nem nada, porque alguém está a fazer barulho por causa do nikah. Esta é a nossa situação, estimados irmãos, que nós precisamos corrigir. Então, estimados irmãos, terminamos por aqui, mas o assunto não esgota. Talvez, nas próximas ocasiões, Allah subhanahu wa ta'ala que abra as nossas mentes para entendermos o seu dino.